a vossa graça em abundância, para que entre as vicissitudes da vida colocasse em vós sua esperança e experimentassem o quanto sois bom. Nós vos bendizemos por os teres acumulado favores durante tão longa série de anos, e vos pedimos também que eles se renovem pela juventude de espírito, gozem de boa saúde corporal e se esforcem para dar a todos um agradável exemplo de vida, por Cristo nosso Senhor. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino. Agora vamos cantar a musiquinha, né, junto com o diácono, para abençoar todos vocês e o nosso alimento que será servido hoje. Todo mundo com a mão assim, ó, no outro, isso, assim, muito bem. Os idosos serão abençoados, pois o Senhor vai derramar o seu amor. Os idosos serão abençoados, pois o Senhor vai derramar o seu amor. Agora vamos assim, derrama, Senhor, derrama sobre ele o teu amor. Derrama, Senhor, derrama sobre ele o seu amor. O alimento, o alimento. Aos idosos, os que estão aqui e os que não puderam vir, pelos doentes, por aqueles que passam alguma dificuldade. Sobre estes alimentos e todos vós, a bênção de Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo, viva os idosos! Viva a maioridade! Viva a presa do clube!